Bom dia, caros criptolovers, criptoentusiastas, falseteiros e mineradores do bloco. Bem-vindos a mais um Morning Crypto, episódio 317. Neste 17 de outubro de 2022, um dia após... a noite após aquele debate presidencial vergonhoso de ontem, para variar, né? Falei que não ia assistir, mas acabei assistindo. Fui dormir agora há pouco, né? Mal fui dormir. É brincadeira. Mas ontem curtiram o Gaming Crypto? Teve Gaming Crypto ontem, né? Joguinho maneiro. Joguinho maneiro no Gaming Crypto para jogar aí em casais, né? Em duplas. Em casal é mais legal. Em dupla já funciona super bem, mas em casal é mais legal ainda. Mano, o que foi aquilo? Cara, cansei ontem. É brincadeira. Bom, já queria deixar meu salve aqui pro Tarso183, obrigado pelo follow, viu? E pro Neuraman, que renovou aí o seu sub, 9 meses, nasceu mais um mineradorzinho. Tamo junto, Neuraman, obrigado pela força, cara, obrigado pelo apoio. É muito importante pra gente. Valeu aí pela força. Diz que a CNH tá vencida. Não é que tá vencida. Pior que tá, né? Eu acho que tá vencida a minha CNH agora. Porque eu já tô aqui há tanto tempo, né? Sei lá, se pá tá vencida. Agora tem que renovar o tempo todo, né? É. É 100 conto game. É, então, era 200, né? É 100 conto com 50% de desconto aí no final de semana. Só porque eu... Cara, mó trampo, mó treta pilotar aquele avião, cara. Ô, era um avião de cueca, mano. Já não tinha uma cueca de asa no avião. Como que você quer que pilota o avião de cueca? O avião de cueca, não eu. O avião de cueca na asa. É, não é fácil, não é fácil. Tem que ver que a aerodinâmica lá, né, não funciona direito. Ai, Dani, você perdeu ontem, eu pilotando avião de cueca. Você perdeu. É, eu comprei o brevet aí, WB400. Meu brevet é WB400. Mano, o game é massa, o game é legal. Ah, a CNH da WB não tem vencimento. Pois é. Bom, galera, de que eu tinha um salve para quem chegou cedo, né? Quem chegou cedo, Edilson, bom dia, Rodrigo RCM, Thiago BTT, bom dia, Mônica Cristina, Gabriel Soares Dev, Chacal, bom dia também, Daniele Morales, bom dia, e aí a porteira de Ratanabá, André Julião tá por aí, Mai Maeda, Crypto Ninjas Cool, Marquinha FL, bom dia, quem mais, Eline Peixoto já tá por aí. Quem mais? Miojo vai chegando. Bom dia. Não tem avião de cueca. O Bote não sabe o que é isso. Não entende. Não causa com o Bote, ô Mônica. Deixa o Bote em paz. Logo cedo. Renan Ferreira, bom dia. Já descobrimos de onde você faz as lives, tá? Então, ontem foi o seguinte. A história foi a seguinte. A gente viu que tava em desconto lá na Steam. Esse jogo aí que é pra jogar em dupla. É só joga em dupla, não dá pra jogar sozinho, só joga em dupla, né? E a gente tinha visto uma live lá do Gaulês jogando esse jogo com o BT. Cara, foi simplesmente maravilhoso. A gente ficava assistindo e falando, nossa, que da hora esse jogo. E aí bateu 50% de desconto. Assim, era duzentão. Duzentão é doído. Mas cem lão, assim, a gente olhou um pro outro e falou, ah, pô, legal o joguinho, né? Cem lão vai.
Aí a gente comprou o jogo, né? Aí a Miriam instalou lá e a gente jogou junto. Então a gente jogou no sábado, a gente jogou bastante nos cara. No sábado a gente jogou umas 5 horas seguidas, assim, né? Seguidas. Só que aí eu não abri live. Não tava nem com os negócios pra abrir live. Aí ontem a gente ia jogar. Eu falei, ah, vamos abrir a live? Eu falei, vamos. Aí fui abrir a live, tá tudo quebrado o computador da live, tudo. Aí botei tudo pra funcionar. E aí a gente jogou. Tá dentro do aceitável, né? Sem conto, pra um jogo legal. Legal, né? Jogando avião de cueca. Essa do avião de cueca foi uma fase só, né? Uma fase só bem catastrófica, diga-se de passagem, né? O jogo A Way Out. A Way Out. Procura aí, produção, esse jogo aí. Eu não conheço esse jogo, não. A Way Out. Eu vou olhar, Welber. Eu vou olhar. Eu vou olhar. Kuro Walker, 4 meses. Obrigado pela força, Kuro Walker. 4 meses. Bom, e recados, recados. Então, ontem teve Game em Cripto. Foi divertido. Foi divertido. O Welber dando dica, cara, também ajudou a gente. A gente não ia sair daquela fase nunca. Nunca. Teve uma fase. Aí, só pra complementar. Teve uma fase no sábado. Que esse jogo tem um bug, cara. A gente, obviamente, não sabia do bug. A gente ficou pelo menos 1 hora parado num lugar, tentando sair do maldito lugar, e não sei, a gente tava quase desistindo do jogo, quase desistindo. Aí, a Miriam conseguiu se enfiar num buraco, e não dava mais pra sair do buraco. Aí falou: ah, beleza, vamos restartar o jogo aqui do checkpoint? Beleza. Cara, a gente tinha feito de tudo, assim, de tudo. Até, tanto é que a Miriam caiu no buraco, foi testar o buraco, né? Foi ver o que dava pra fazer e não conseguia mais sair do buraco. Aí a gente restartou do checkpoint, aí o jogo voltou a funcionar. Cara, 1 hora parado no mesmo lugar, porque, mano, não funcionava uma maldita de uma placa. E batia na placa, a placa não abria a porta, mano. Porque tava quebrou. Quebrou, a parada quebrou lá. Mas beleza, aí ontem deu tudo certo. Ontem não deu bug nenhum. Fora da câmera, não sei o que aconteceu na transmissão, né? Que a minha câmera bugou durante a transmissão, não foi o game. O game, o computador tava com a mesma CPU que tá agora aqui, ó, 6 ponto alguma coisa por cento, 5,5, 6,7, né? É só isso. E aí o troço lá, ontem minha câmera bugou. Sei lá, né? Vai saber. Depois eu resolvo isso aí. Na verdade, eu preciso restaurar um backup de lá atualizado com o computador dessa live aqui, né? Que são dois Windows diferentes, né? O Windows do game é um, com todas as configurações lá do game, e esse Windows da live é outro. E eu não misturo justamente porque você sabe, tá ligado, né? Se jogo tal, uma hora quebra. Aí você tem que formatar o computador tal. Então nesse aqui eu não mexo. Nesse da live eu não mexo. Não instalo nada novo, não faço nada. Da live lá fica, o do jogo fica lá pra jogo. Se precisar formatar, eu vou lá e formato. Beleza, né? Só de jogo mesmo. Aí sussa. Bom, recados. Estamos com 141 inscritos de 450. Assim que chegarmos a 450 inscritos, sai o sorteio de mais uma Ledger Nano S Plus Genesis Edition, edição limitada de lançamento. Foram produzidos apenas 10 mil unidades. E não tem mais para vender. Não tem mais. Todas esgotaram. Todas. E a última Ledger Nano S Plus Genesis Edition, que acompanha inclusive NFT, é essa. Não é essa que tá na minha mão, porque essa é minha. Tá guardadinha, guardadinha, esperando para ser enviada. E para isso basta ser membro do bloco. E para ser membro do bloco, você pode utilizar o seu Amazon Prime gratuitamente. Esse mesmo Amazon Prime que te dá acesso aí a milhões de filmes, músicas, séries, documentários, frete grátis, descontos, promoções na Amazon. Né? Permite você se inscrever gratuitamente aqui no Morning Crypto, participar dos sorteios e promoções exclusivos para os inscritos. E aí tem mais benefício, né? Não toma ad na cara, tá assistindo aí, não fica tomando ad na cara. Minera bloquitos mais rapidamente. Tem mais chances no sorteio de Satoshis diário aqui. Então aí, vale muito a pena. Vale muito a pena. Não perca a oportunidade de se inscrever gratuitamente, né? Aqui no bloco. É gratuito. Gratuito, não pode perder a oportunidade. E vamos lá pro Paga Marreco. Que eu perdi o. Putz, perdi o Paga Marreco. Cadê o Paga Marreco? Paga Marreco. E no Paga Marreco de hoje, a gente ficou de olhar a variação da MKR, se ela estaria positiva ou negativa
No programa de hoje, foram 1.650 bloquitos de 8 participantes. 63% achou que estaria positivo. 38% achou que estaria negativo. Então vamos lá, que rufa os tambores. E vamos ver em que pé que ficou a avaliação dessa major. Porra! Vou dizer pro senhor que eu até me surpreendi, hein? Até me surpreendi. Tinha ido pro buraco, aí voltou a subir a parada 6,78%. Quem apostou em positivo se deu bem, quem apostou em negativo se deu mal. Então aí, ó, paga marreco, passe os seus bloquitos. Tá pago. Tá pago, tá? E quem chegar aí no final da live de hoje e mandar um satoshitos no chat poderá participar do nosso sorteio diário de satoshis. E hoje vai ser lá pela Lightning Gifts, porque quebrou... Chama o Mário. Eu preciso botar meu server no ar lá. Fiz uma atualização no servidor e quebrou meu server da LN Beats. Eu preciso terminar de arrumar. Na verdade, eu fiz lá a atualização, achei que estava tudo funcionando. Aí fui lá depositar o satoshis para poder fazer o sorteio de hoje. E quem disse que o troço recebe, né, tá recebendo, tá dando erro lá. Aí eu preciso descobrir o que que aconteceu. Morreu. Morreu, preciso atualizar. Vou descobrir lá o que aconteceu. Chama o Mário. Ixi, o Mário. Cadê o Mário Vergara? Pera aí. Às vezes é de manhã, segunda de manhã, às vezes os caras não vêm trampar. Deixa eu chamar ele aqui, ó. Foi? Foi. Mário Vergara, tá aí? Chegou. Mário ficou assistindo o debate e não acordou. Pois é, igual a gente, cara. Nossa, mano. Muito tarde. A gente foi dormir mais de 5 da manhã por causa dessa brincadeira. Bom, e na pauta de hoje vamos falar de governos e reguladores. Vamos falar de Coreia do Norte e Coreia do Sul. Vamos falar de Austrália, Estados Unidos. Vamos falar sobre censura no Ethereum. Censura e KYC no Ethereum. Vamos falar de Bitcoin. Vamos falar de metaverso. Vamos falar de Mark Zuckerberg. Vamos falar de Snoop Dogg. Hoje eu vou conseguir manter a live curta, hein? Hoje eu vou conseguir manter a live curta que eu tenho compromisso. O Mário Vergara nem sabe que ele é famoso aqui, né? Putz, não sabe. Ele não, deve, não tem ideia. Não tem ideia, né? De que todo dia ele é chamado aqui. Aí os caras vêm, esses malucos aí, famosão, eles vêm tudo querer dar takedown, né? Fala, tem Mário Vergara lá, chama Mário Vergara, vai lá e derruba a live, né? Era só que me faltava. É só banir os alastradores que a live fica enxuta. Putz, Dani, aí ferrou, né? Porque, exemplo, você sabe, né? Você tá a rainha dos alastros. Bom dia, Jouzeira. Obrigado pelos 11 meses, meu caro. Valeu pela força. Tamo junto. Obrigado pela força. Então, vamos começar aqui falando de Coreia. Essa notícia é interessante lá da Coreia do Sul, primeiro. Olha lá, Coreia do Sul, estamos aí semi-presente, Joseira, semi-presente, Haas, obrigado pelos 15 meses, bom dia, meu caro, valeu pelos 15 meses, estamos junto. Olha lá, Coreia do Sul vai ter identidade digital, powered by blockchain em 2024, um detalhe aqui, ó. Um detalhe, ela será absolutamente descentralizada, diz o anúncio da Cointelegraph. Eu achei deveras interessante, hein? E quando a gente fala em blockchain e governo, a gente sabe que o governo quer botar a mão em tudo. O governo quer controle, né? O governo quer controle. E o governo da Coreia do Sul diz aí que não tem problema. A identidade será absolutamente descentralizada
para os cidadãos lá sul-coreanos. Bom dia, Ti França. Bom dia. Eu achei isso aqui muito interessante. De acordo com eles aqui, o artigo saiu na Bloomberg no dia 17. Hoje. Dia 17, por acaso, vulgo hoje também, né? E diz que em 2024 eles vão lançar para 45 milhões de cidadãos. E um detalhe, ela será totalmente digital. Eles já têm um app lá rodando, uma espécie de carteira de... carteira de motorista, né? Licença... Driver's license. Né? Driver's license. Ele já tem uma driver's license lá, rodando digitalmente. Fizeram os testes em umas cidades menores lá. E a coisa está funcionando. E agora eles querem ampliar. Né? Ampliar. E a coisa mais interessante aqui, na verdade, ó, esse aqui que eles falam, esse ano, né? Eles têm lá a agência do governo sul-coreano, chama KISA, Korea Internet Security Agency. Né? Eles fizeram um app lá, as pessoas podem adicionar a sua carteira de habilitação. Carteira de habilitação, era essa palavra que eu estava procurando. Carteira de habilitação. Para o governo que é descentralizado. Então, Elber, essa é uma ótima pergunta. Eu gostaria muito de entender qual, até onde vai, né? Até onde vai a descentralização lá no governo sul-coreano. Um governo que curte regular tudo por lá. Tudo. Mas eles mesmos falam, né? Sobre aliás, não são eles que falam, né? Né, que não importa o quanto ele for descentralizado, não importa quanto eles são capazes de criar, né, vai depender de reconhecimento do governo. Vai depender, mas se é o governo lançando, eu acredito que vai ter reconhecimento do governo, se é o governo que lança, né? Mas, porém, contudo, todavia, Ricardo, dá uma força aí. O que a moça falou? Brenda Gentry, consultora de blockchain e CEO da Bundles Bets. Se as autoridades emissoras não reconhecerem a validade dos itens de blockchain, o mesmo não poderá ser usado para aproveitar a maioria dos serviços públicos. Essa, na minha opinião, é a maior limitação. Mas não parece que é esse o caso, né? Eles puseram uma coach aqui para fazer um contraponto, mas não parece ser esse o caso. Ainda mais, né, falando que é o governo da Coreia do Sul que está com essa iniciativa aí de ter uma identidade descentralizada em blockchain para 2024 e já lançar para a população e totalmente digital e totalmente descentralizada. E o que é descentralizado para esse povo? Né? Vamos descobrir muito em breve. Vamos descobrir muito em breve. E dando um pulo para o vizinho dele lá, para os primos de cima, né? A gente falou aí da Coreia do Sul, vamos falar da Coreia do Norte também. E na Coreia do Norte, o que a gente tem para falar aqui é sobre o Lazarus Group. O maior grupo, um dos maiores grupos hackers que a gente tem hoje na atualidade, super atuantes, hackeando tudo que é DeFi aí no mercado, né? Causando aí nos hacks de DeFi, levantando dinheiro e dizendo aí que o Lazarus Group, ele é financiado pelo governo norte-coreano. E esses caras recebem dinheiro do governo, justamente para hackear as paradas e trazer dinheiro para o governo norte-coreano. É isso, né? Bom, José, eu poderia ter essa identidade? Não sabemos. Na Estônia, por exemplo, você pode tirar um e-residency. Mas eles não falam no artigo se a identidade descentralizada sul-coreana ela é tipo um e-residency. Não fala. Não sabemos. Não sabemos. Bom, então, Coreia do Norte. As agências aqui de diversos lugares, né? Mas principalmente esse artigo aqui é baseado numa coisa que a agência do Japão falou. Eles fizeram um estudo sobre o Lazarus Group para levantar o principal modus operandi dos caras. E sabe qual é? Mano, isso aqui parece mentira. Como tem gente que ainda cai nessa parada. É phishing. É phishing. É inacreditável um grupo hacker conseguir fazer o estrago que os caras estão fazendo através de phishing. Ô, galera.
vão acordar. Eu sei que tá sério, é segunda-feira de manhã, mas vão acordar, né? Cara, é inacreditável. De acordo com o mapeamento que os caras fizeram, a maior parte dos roubos de cripto e golpes promovidos pelo Lazarus Group foi através de phishing. Aí, meu amigo, se a pessoa ainda cai em pleno 2022, ano da tecnologia, conhece o Elon Musk? Tá fazendo foguete, cara. Tá fazendo foguete. Eleição e Copa esse ano. E a galera ainda caindo em phishing. E vocês ainda entrando e caindo em phishing. E o que é o phishing? Pô, Ed, como assim? Eu não sei o que é phishing, cara. Como que você tá me xingando aí que eu caio em phishing aí se eu não sei o que é phishing? Vamos descobrir o que é phishing, então. Traduzido para... Não! Português. Não, não é isso. Não é traduzido para aqui. É isso aqui, ô Ricardo. Acorda. Esse grupo de ataque cibernético envia e-mails de phishing para funcionários se passando por executivos da empresa alvo. Vírgula por meio de sites de redes sociais com contas falsas, fingindo realizar transações comerciais. Vírgula o grupo de ataque cibernético, então, usa o malware como um ponto de apoio para obter acesso à rede da vítima. O que é o phishing? O phishing é, no caso do e-mail, por exemplo, você recebe um e-mail falso. Olha só o que eles fazem com as empresas. Eles mandam e-mails falsos para os funcionários das empresas, se passando pela alta diretoria, é CEO, é não sei quem, não sei quem. Os caras forjam o e-mail, mandam e-mail, a galera nem questiona, abre, clica nas paradas, instala malware no computador, instala um vírus no computador e aí pronto. Dali o cara cai para a rede. Mano, isso aqui acontecia nos anos 90, meu amigo. Anos 2000, início dos anos 2000. É inconcebível que em pleno 2022, ano da tecnologia, Elon Musk tá fazendo foguete, hoje é ano da Copa e das eleições. E as pessoas ainda caindo em phishing, mano. Eu vou fazer esse meme do Torugo até não poder mais. Porque é inacreditável, é inacreditável. Mano, tem que, pelo amor, cara. Vou contar uma história triste pra vocês. Meu amigo, se você receber um e-mail que você não reconhece, não abra. Não clique nos anexos. Tá? Hoje em dia, a sua tia não te manda mais GIF animado por e-mail. Né, aqueles GIF, quem lembra do Orkut, lembra, sabe do que eu tô falando, dos e-mail brilhante, né, cara? Porra, mano, é brincadeira, cara. A galera ainda cai em phishing, a galera ainda não questiona. Não, ninguém, PPT, o cara recebe um PPT, fala, é um PPT de Natal, aí põe um anjinho com aquelas bagulho de flor, e brilhando assim, umas luzinhas assim, né? Pesado, pesado, tipo um PPT daquele ocupava o HD inteiro, né? Por PPT. O Julião falou, é triste, né? Educação, ninguém aprende isso nas escolas. Fato, André Julião, a gente tem um problema muito sério em educação em cibersegurança. Mínimo, uma educação mínima em segurança da informação, né? É, esses casos, por exemplo, phishing, engenharia, o que eles estão fazendo? O ataque em si não é o phishing é uma ferramenta. O ataque em si é um ataque de engenharia social, onde ele se passa por alguém numa hierarquia superior, pedindo alguma coisa, por exemplo, clicar no maldito do e-mail ou do link, ou abrir o link, autorizar, sei lá. Então, o ataque é engenharia social. O método phishing, né, o meio pelo qual eles fazem o contato, é phishing. Se as empresas ou as pessoas tivessem um treinamento adequado em não abrir e-mails, não executar arquivos, não abrir links, não verificar a fonte,
Os caras têm treinamento nisso. Os caras não fazem. Tem que verificar a origem. Não é para clicar no link. Na dúvida, empresas. Empresa. Se você não, se você usa Linux, se você é autossuficiente, não quer ter antivírus, é aí cada um, cada um. Mas tem, a empresa precisa ter uma política com vírus, antivírus atualizado, instalado em todas as máquinas, né? Tem que ter, cara. Tem que ter, porque é difícil. O povo sai clicando em tudo. Ó, não aprende nem nas escolas privadas pagas. Não aprende, André Julião. Não aprende. Por quê? Porque cibersegurança é uma coisa que é deixada de lado. Você vai empurrando com a barriga. A galera vai empurrando. Ninguém quer falar de cibersegurança. Assunto chato, né? Ficar falando de... Nossa, é... Tem que tomar cuidado, né? Os caras tratam igual, sei lá, falar, ah, use camisinha, mas não instala antivírus no computador, né? Cara, é bizarro. É bizarro, né? É bizarro. Precisava muito de uma política adequada de conscientização. Trabalhei numa empresa que tinha uma política muito rígida de segurança, agora eu entendo por quê. Por isso, Joseira, eu vou mais longe ainda. Vou mais longe ainda. A galera esquece da importância na segurança da informação, seja de quaisquer aspectos, desde o pessoal até o pessoal. É. A verdade é que hackers evoluem e se os projetos blockchains não se cuidarem, vão virar em pó. Ah, não só os projetos blockchain, né? Os caras estão... Os caras... O ataque não é só pra roubar dinheiro. Por exemplo, aquele grupo supostamente russo que invadiu a Microsoft, instalou malware. É, na verdade, eles invadiram uma empresa de cibersegurança. Mano, olha só. O grupo hacker russo invadiu um sistema de uma empresa de cibersegurança. Um sistema que é muito utilizado por grandes empresas no mundo inteiro. Inclusive, quase todas as agências governamentais dos Estados Unidos. Quase todas. Eles invadiram a empresa. Instalaram um malware em uma das bibliotecas da aplicação que essa empresa produzia e distribuía. Esse update foi distribuído para inúmeras empresas ao redor do mundo, inclusive agências do governo, tal como os Estados Unidos. A Microsoft, por conta desse vírus na biblioteca... Não é só a segurança digital. As pessoas não dão valor para a segurança como um todo, isso, é. Só dão valor quando algo ruim acontece. Exatamente. Segurança tem que ser um trabalho preventivo, né? Trabalho preventivo. É isso que eu venho lutando a vida inteira, né? Para fazer um trabalho preventivo. Aí não faz trabalho preventivo, depois vai querer tapar o buraco. Bom, então eles instalaram esse vírus numa das bibliotecas lá da ferramenta. A ferramenta foi distribuída, foi vendida e tal. E, cara, centenas, milhares de empresas foram... Assim, foram exploradas, né? Foram atacadas. Uma delas, Microsoft. Os caras tiveram acesso até ao código-fonte do Windows. Os caras roubaram o código-fonte do Windows. Agências governamentais dos Estados Unidos, mais de 100. Uma porrada. Tudo lá. O que esses caras... É que isso foi muito pouco noticiado. Tem informações, podem procurar. Hacking agências governamentais nos Estados Unidos. Blá, blá, vocês vão achar um monte de coisa. Não tanto quanto deveria, tá? Porque os principais sites de notícia, eles falaram, mas desfalaram. Sabe quando o cara noticia, mas não quer noticiar? É como eles tratam o assunto de segurança da informação, né? Teve um ataque massivo às entidades governamentais dos Estados Unidos. Dados foram roubados, mas você bota, né? Bota um paninho quente em cima, aquela passada de pano, e deixa quieto lá, né? Então, sabe-se lá. A gente não sabe. A gente sabe que, por exemplo, eles acessaram a Microsoft e roubaram o código-fonte. Imagina nas agências do governo. Que a gente sabe que a agência do governo... Meu amigo, se a Microsoft teve o código-fonte do principal produto deles roubado... Você já viu a agência de governo cuidar de alguma coisa direito? Não é porque é Brasil que é bagunçado, não. Isso é qualquer lugar mesmo. É muito raro. Funcionário público ter cuidado com as coisas públicas. Você acha? Existe isso? É,
Então, meu amigo, precisa de trabalho preventivo. Fazem trabalho preventivo? Muito pouco. Fazem muito pouco, né? Ó, Fabilians chegou aí. Bom dia, Fabilians. Qualquer dia bate um papo com o senhor Fabilians aí para ver a nossa treta que é sobre educar as empresas e fazer trabalhos de conscientização, trabalho preventivo, treinamento, insegurança. Você evita tanta treta, você evitaria tanta perda de dinheiro e recursos só por um treinamento adequado. Nas principais técnicas, e depois você faz um trabalho só de renovação daquilo, né? Para as pessoas, para as pessoas se manterem atualizadas. A Oracle tem um trabalho muito grande disso aí. A Oracle tem um dia lá de cibersegurança que eles pegam o time inteiro, levam para um hotel e vão no final de semana e vão falar só de cibersegurança para atualizar todo mundo e botar todo mundo na mesma página quanto às políticas de segurança da informação da empresa, né? Tem muitas empresas que fazem, tem outras empresas que deixam passar e a galera cai em coisas como essa. Phishing é inacreditável, né? O André Julião falou, empresas adoram cortar gastos com segurança de redes centralizadas. Eu não entendo porque as empresas não terceirizam. Eu não entendo porque então as empresas terceirizam para o iCloud. Nossa, é assustador, né? Muitas das coisas que vão parar nas clouds. Eu nem tenho problema com colocar na cloud. Eu tenho problema só com o fato de, coloca na cloud. Não é coloca na cloud. Não é coloca na cloud, né? Essa cloud, ela pode ter... Hoje eu realmente acredito que, inclusive, informações mais sensíveis podem estar na cloud. Mas depende da maneira como você coloca na cloud, né? Depende da maneira. E aí, precisa tudo de um estudo aí, de uma análise de risco, uns planos de contingência, né? Planos de recuperação de desastres. A gente já falou sobre isso aqui em lives anteriores. E tudo baseado no resultado da sua análise de risco, você vai definir. Isso aqui pode estar na cloud? Pode. Isso aqui pode estar na cloud? Isso não pode estar na cloud nem ferrando. Isso tem que ficar on-premise. Existem casos e casos, mas isso vem tudo através de um mapeamento. Esse mapeamento, ele não é barato de fazer e tem que ser feito de uma maneira preventiva. Mas a maior parte das empresas aí, que muitas delas são evoluções de startups. E startup, meu amigo, faz, coloca no ar, se der certo, continua, não mexe mais e vai ganhar dinheiro. Na hora que essa porcaria escala, às vezes é tarde demais. Às vezes é tarde demais para você tentar implementar uma boa política de segurança na empresa. É mais seguro deixar no servidor da Amazon ou montar a sua própria com todas as seguranças? Uai, você pode montar no servidor da Amazon com todas as seguranças, né? Como eu disse, depende muito da análise de risco e do nível de criticidade que aquela informação tem. Tem informações, dependendo do modelo de negócios, que o nível de criticidade não permite que a informação seja armazenada na cloud, nem o backup. Bom dia, Edu Hirata. Obrigado pelos 12 meses, cara. Um aninho. Valeu pela força aí. Obrigado pela confiança. Tamo junto. Né? Então, tudo depende do que a análise de risco sobre os dados vai falar. Você tem que ter seus dados, não só a política de segurança da informação, precisa ter uma política de classificação das informações. As informações precisam ser classificadas quanto à sua disponibilidade e quanto à sua confidencialidade. Muita gente acha que as informações ela só deve ser classificada, isso aqui é secreto, confidencial, restrito, interno ou público. Não. E a disponibilidade dessa informação? Porque a depender da classificação, ela tem que ser armazenada internamente ou tem que ser armazenada, ou pode ser armazenada na cloud, ou pode ser publicizada num bucket S3 da Amazon e deixar lá aberto. Tudo depende. Né? Tudo depende. Então você tem as empresas, né? Ela tem que ter uma política de segurança, tem que ter uma política de classificação, tem que ter uma análise de risco. A partir da análise de risco, considerando a classificação dos dados,
esse dado ele pode estar na cloud. E a cloud tem meios, existem meios da cloud ser muito segura. Existem meios para isso. Assim como existem meios da infraestrutura interna ser muito segura. E também, vou mais longe, Fábio tá aí, não me deixa mentir. Uma das maiores empresas de pesquisa do Brasil, lá nos anos 90, né? Lá estamos falando de muitos anos atrás. Problemas internos aí de engenharia social, espionagem industrial, vazamento de informações sensíveis, dados de pesquisa super sigilosas. Por quê? Tudo era armazenado dentro da empresa. E aí as informações armazenadas dentro da empresa, com engenharia social, você passa batido. Eu conheci empresas que tinham sistema... Olha lá, empresa que tinha data center no Brasil, eram os caras tinham data center de um dos maiores cartões de créditos que tem no Brasil, controle de acesso com cartão... cartão de proximidade, né? Foi clonado, cara. Clonaram o cartão de um maluco lá que precisava ter acesso. Como que fizeram isso? Não é meme, não é fique. Os caras foram lá, fizeram engenharia social, se aproximaram do maluco. Baladinha. Foram lá com um scanner. Escanearam a carteira do cara, pegaram no momento que o maluco deu uma vacilada, puseram um scanner na carteira do cara, escanearam o cartão, ele tinha o maldito do cartão lá, não sei por que raios cargas d'água só leu aquele, mas foi o que aconteceu. Escanearam o cartão do cara, clonaram o cartão do cara, esse cartão de proximidade que ele carregava com ele o tempo todo, ao invés de ficar num crachá separado, que o cara vai utilizar para controle só nas dependências, não, o cara guardava junto com o dinheiro, na carteira que ele leva para tudo que é canto. Os caras se aproximaram do maluco, foram baladinha, escanearam a carteira do cara, pegaram, copiaram, clonaram o maldito do cartão, acessaram a empresa de cartão de crédito, acessaram o data center para ter acesso privilegiado às áreas aí dessa empresa que... Dos servidores onde fazia o armazenamento e processamento de cartão de crédito, cara. Parece coisa de cinema, mas isso acontece todo dia. Todo dia. Isso acontece no... Cara, é o tempo todo. Isso é bizarro. Olha lá, todos os bancos que eu trabalhei espetavam pendrive no meu PC e copiava tudo. Cara, André João, eu conheço... Olha só. O Fábio provavelmente vai saber do que eu tô falando, tá? Gente, amigos, que o computador era computador de apresentação. Quando o cara ia fazer alguma coisa em empresa muito importante, banco, não sei o quê, era preparado pra chupinhar tudo o que se plugava no USB. O cara tinha um esquema de você chegar assim, vai lá, apresentação na empresa tal, não sei o quê. Empresta aqui o pendrive, deixa aqui que eu apresento, deixa eu abro aqui, não sei o quê. Meu amigo, plugou. Tem software pronto pra isso, tá? Pra você copiar pendrive, essas coisas. O cara vacilava com o pendrive da empresa, o cara só de plugar, já era. E vou mais longe, o engraçadinho ainda instalava de volta um malwarezinho no USB do cara, para ele poder ter acesso ao computador da pessoa, quando ele... Pendrive disfarçado de mouse com software para clonar, nossa cara, quanto né Fábio, quanto né? Meu amigo, tem muita técnica, os caras dão uma vacilada. É meia vacilada. Nak, bom dia, meu caro. Bom dia. Ficou assistindo... todo mundo que assistiu o debate ontem tá acordando tarde hoje, né? Eu tô ligado. Estão desculpados. Foram no circo, né? Aí chega aí tudo tarde, né?
Durante que o pendrive ficar plugado durante a apresentação, cara, é um dois. É um dois, Tuco. Então, pessoal, assim, tomem muito cuidado. Ah, abre essa apresentação aqui que tá nesse pendrive. Nunca. Ó, te mandei um e-mail. Abre o arquivo que tá lá, que tem a planilha de não sei o quê. Aí você recebeu um e-mail do Ed, né? Falando, olha só, tô te mandando um Bitcoin. É, para você acessar esse Bitcoin, clica nesse link aqui ou abre esse arquivo. Não, meu amigo. Não. Não vai acontecer. Primeiro que não vai acontecer porque eu não vou mandar. Mas se você recebeu um e-mail falando que é o Ed. Não. Ah, me chamaram no Instagram uma conta do Ed falando para entrar nesse projeto aqui porque vai ter um airdrop. Não faça. Você vai ser hackeado. Ô, Nak, pior que eu abriria se tivesse Ed Oz. Abre, tira o print. Não, Nak. Tá errado. Não. Obrigado, né? O André Julião falou, tá com moral. Obrigado, é uma honra. Mas não. Não faça. Né? Recebe meu, né? Segue as fotos da sauna com o Vitalik. Pois é. Tem um monte de gente que vai abrir. Não abra. Não abra. Tá? Tomem cuidado, gente. Então, esses caras, eles estão conseguindo acesso interno em inúmeras empresas, porque eles estão com esse processo. Outra coisa que a gente já falou que o Lazarus Group está fazendo. Que mais, vocês se lembram? A gente falou que os caras estão pegando vaga de emprego no LinkedIn e nas outras plataformas. Estão cooptando pessoas para se passarem por elas e passarem no processo seletivo. No final das contas, quem faz, ainda mais para dev remoto, né? Quem faz os testes, quem faz as provas, né? São todos eles. Então, o cara acaba passando. O cara é lá só uma carinha bonita para participar das reuniões. Isso tá acontecendo, o Lazarus Group está fazendo, né? Tá? A gente viu aí, esse ano foi um recorde de hacking. Quantos hackings não aconteceram este ano? Uma porrada. Cadê? Tava com outro artigo aqui, deixa eu ver se eu acho do... Tinha um gráfico dos roubos. Eu acho que eu perdi. Deixa eu só ver se eu tô caçando aqui. Não é. Caramba, eu vi o link e não salvei o link pra live. Né? Saiu um relatório novo da Chain Analysis mostrando que esse ano foi o recorde de hackings que aconteceu e os volumes ultrapassou US$700 milhões só em hackings que aconteceram esse ano. Então tem um relatório novo da Chain Analysis. Depois eu vou procurar o relatório inteiro, que eu vi passar e esqueci de salvar o link. Mas eu vou procurar a qualquer hora o relatório inteiro. Aí eu trago o relatório com todos os números aí pra gente dar uma olhada, tá? Ó, o Gabriel falou ali, ó. Alguns tempos atrás, eu fazia manutenção de projetos WordPress, usando PHP. A segurança dela é totalmente vulnerável, facilita a implementação de malwares, principalmente ransomware. Cara, o WordPress é um caso à parte, viu? É dose. Dá pra fazer hardening no WordPress? Dá. Mas que treta. E você faz o hardening, e aí você tem que ficar monitorando, porque ao tempo todo tem zero day pra WordPress. E se não é no WordPress, é num plugin, porque a galera também adora instalar o WordPress. Nossa, essa é tensa também, né? A galera adora instalar um WordPress e meter todos os plugins possíveis e imagináveis. Então não basta você fazer a segurança só do WordPress. Você tem que olhar plugin por plugin daquele inferno. Porque a maior parte dos plugins são tudo cagado. Essa, bem da verdade, é essa palavra mesmo, tudo cagado. Aí você tem que ficar, cara, resolvendo não só o WordPress, mas os plugins do WordPress. Isso é um saco.
É um saco. Peguei outro dia aí, recentemente, um WordPress para fazer um hardening e por causa de uma, olha só, uma ferramenta de cache, e vou mais longe. É de um sistema de hospedagem brasileiro, uma empresa, olha só. Uma empresa de hospedagem brasileira que você contrata o serviço de WordPress, ele já te dá um WordPress instalado pronto para você subir seu blog. Não é pequena, é empresa antiga, antiga. O WordPress dele padrão vem com cache. Aí você fala: "Nossa, que legal! O meu WordPress meninão aqui, ó, funciona rapidão esse WordPress, já vem com cache configurado, tudo bonitinho." Aí você vai ver o WordPress em si não tem problema. A hora que você vai olhar o cache que os caras estão usando, o cache está vazando todos os nomes de usuário que estão cadastrados na plataforma. O cache, a ferramenta de cache, não o WordPress em si. Aí você vai lá e mostra, e o cara fala: "Oh, meu Deus, mas que coisa!" Aí você vai falar com a plataforma: "Não, mas a gente mantém os sistemas todos atualizados." "É, tá bom, atualizado, e tá vazando aqui. Olha só se os outros sites da plataforma aqui, ô, cabeça de bagre, vazando aqui os nomes de usuários de todo mundo que tá aqui nas plataformas de WordPress aqui da sua plataforma. Olha isso." Pois é. Plataforma brasileira aí, ó. Grande, que não vou dar o nome, não vou, né? Mas tenso, cara. Tenso. Tenso. Então não contrate. Não contrate. Não contrate. Dani, eu pego o ar quando o cara do outro lado é um imbecil. Assim, desculpa o termo. Mas uma coisa é você tentar fazer o trampo gratuito ainda, na boa. Você chegar pro cara e falar: "Olha, tem um probleminha aqui de segurança aqui na sua plataforma." "Não é, né? A gente tá tudo atualizado, a gente aplica as normas de segurança, de informação, blá, blá, blá." Você fala: "Então vai se ferrar, cara. Então vai se ferrar, né? Então vai catar coquinho e deixa aí. Se usar um dia, um hacker vai achar, vai fazer uma festa aí de brincadeira. Só porque vai ficar coletando o nome de usuário para ficar enumerando. E, né? Problema é dele, afinal das contas, né? Problema é dele." É, no caso do Fábio Oliva, aí aconteceu inclusive no universo cripto, né, Sr. Fabilians? Porra, mano. É tenso, né, cara? Empresa aí de reputação do ambiente cripto também, o cara vai lá ver uma vulnerabilidade, vai lá só falar com os caras e falar: "Cara, não tô te pedindo nada. Não tô te pedindo dinheiro, não tô te pedindo para me pagar, não tô te pedindo nada. Só que você tá com uma falha aí que, pô, podia dar uma olhada, né? Podia dar uma verificada." Aí o cara vai e te chama de desocupado. Aí você tem mais que se ferrar mesmo, né? Porra. Né? Olha lá, todos os SMS open source têm os mesmos problemas. Os caras são arrogantes demais, cara. Os caras são arrogantes demais, demais. Aí paciência, né? Deixa lá. Deixa lá. Alguém vai fazer bom uso, né? Alguém vai fazer bom uso. Não eles, provavelmente, né? Deixa eu ver se eu culpar hackeando eles. Não, eu saí dessa vida na minha juventude, né? Essa vida da minha juventude. Foi o Fábio que me levou pro caminho da luz. Eu não conhecia a luz, eu só conhecia trevas. Até eu conhecer Fábio Oliva, né? Aí o Fábio Oliva me levou pro caminho da luz. É, depois os hackers que são maus, né, Ritma? O hacker que é ruim. Aí você vê, ó, quer ver um exemplo? Tá acontecendo agora, né? Cadê? Vamos pegar aqui. Aqui, deixa eu pegar aqui a notícia pra comentar, ó. Tá na pauta. Hack Week. Ah, foi aqui, ó. Apareceu. Era aqui não tinha aparecido o gráfico, não tinha dado load. Tá aqui. Né? Tivemos aí 718 milhões de dólares roubados em 11 diferentes hacks esse ano. Tá? Esse ano, tinha análise. Tá aqui. Que é o link para dar uma olhada? Vamos abrir aqui, ó. Vou só tirar esse ref aqui, que aí vocês vão poder copiar o link direitinho com o QR Code. Beleza. Então, se quiser ver, tá aí, QR Code na tela, clipa e volta aí, vai lá ver o tweet dos caras e ir atrás dos relatórios.
Então eles vão provavelmente ter um relatório mais aprofundado nisso aí, né? Essa semana a gente teve lá uma plataforma na Solana, né? Como é Mango Markets. Mango Markets. Os caras drenaram 100 milhões. Aí o hacker foi lá e devolveu 70 e poucos. E falou assim, cara, o resto fica comigo. Né? Mas parece que o cara foi identificado, tudo. Aí os caras falaram, ah, devolve parte aí que fica beleza de bug bounty. Aí o que aconteceu? Isso aqui, esse tipo de procedimento no mercado cripto, criou um precedente muito ruim para o mercado como um todo. Por quê? Ao invés dos especialistas em segurança fazerem as análises, olharem lá pelos programas de bug bounty, fazer as análises de segurança, identificarem as falhas, reportarem as falhas, como os caras ou pagam mal ou não têm um bom programa de bug bounty, o que os caras passaram a fazer? O que virou padrão no mercado? Primeiro hackeia, rouba os fundos, espera a galera ficar desesperada, gritando aí aos quatro ventos, aí você vai e devolve uma parte e fica com o resto. Olha só a mensagem que o próprio mercado mandou para os hackers. Ó, a gente falta profissionalismo, né? A gente não é profissional. A gente é desorganizado. Pra cacete. A gente é muito desorganizado. A gente não vai pagar direito. Você encontrou problema seu. Se você reportar, problema seu. Se você... A gente já te xinga, né? A gente já te processa. Aí os caras falam, pô, tá pagando pouco. Não dá, então o que eu faço? Ao invés de ir lá e falar que eles estão com problema, os caras vão lá e roubam. Deixa passar uns dias, devolve e segura, retém lá 10%. Até mais aqui, né? O cara drenou 100, devolveu 70. A plataforma se deu por satisfeita. O cara tá tranquilo e resolveu a vida dele. Isso é uma mensagem muito ruim que o ecossistema passa para o mercado. Muito ruim. Isso criou um precedente que dificilmente vai ser revertido. Dificilmente a gente vai voltar à normalidade onde os especialistas em segurança, os white hackers, vão entrar e pelo bug bounty vão analisar as plataformas e vão reportar as falhas. Qual o incentivo para o cara fazer isso? O cara só toma nabo. O especialista em segurança da informação só toma nabo. O que ele vai fazer? Não faz mais. Não faz mais. Azar da plataforma, das plataformas. Azar do mercado, que vai perder muito por conta disso. É uma caça ao tesouro agora, né, Haas? É uma caça ao tesouro. E o cara que encontra o tesouro, se ele quiser, ele paga uma gorjeta pra galera, né, que deixou o tesouro aberto lá pra ele encontrar, né? Os incentivos estão invertidos. Então, como se perdeu a mão dos incentivos, os caras não têm mais o que fazer. Bom, vamos continuar aqui só pra finalizar a parte de governos. Acabei adiantando aqui a parte dos hackings, né? Mas essa da Mango aconteceu essa semana também, foi tenso. Bom, CFTC. A ação do CFTC lá, naquela plataforma chamada OOKDAO, e a gente viu que eles foram, inclusive, processados, dizendo que estavam ajudando a plataforma, porque eles deram publicidade aos documentos que deveriam ser preenchidos aí pela plataforma. Eles foram e postaram no fórum e foram processados porque eles estariam ajudando e não poderiam ajudar a plataforma, que isso seria de responsabilidade da plataforma, né? Tá uma bagunça. Tá uma bagunça. Mas o que acontece? A coisa tá andando e não tá bonita lá pro lado dessa DAO. Por quê? O governo... Bom, deixa eu pedir pro Ricardo falar aqui que ele vai explicar melhor que eu. Se liga só nisso. Esse precedente da treta da OOKDAO vai ser bizarro pro nosso ecossistema também. Presta atenção.
Mas ô Ricardo. Traduzido para português. Não. CFT. Que o Ricardo? Ricardo, qual é, mano? Só lê o bagulho, não é pra ler o texto todo. Acorda, ao mano. Ao transferir o controle para um DAO, os fundadores da Bizerox divulgaram aos membros da comunidade Bizerox que as operações seriam a prova de fiscalização, disse a CFTC. Os fundadores do BZX estavam errados, no entanto. DAOs não são imunes à aplicação e não podem violar a lei impunemente. E acontece aqui, né? Os caras, eles transferiram o controle do projeto para uma DAO. Falaram assim, olha, a gente fez o projeto, ele não vai ser mais centralizado agora, vai ser controlado pela comunidade através de uma DAO. Beleza. Foram lá e passaram o controle para a DAO. Aí, o CFTC voltou e falou assim, seguinte, galera. Vocês estão achando, presta atenção, vocês estão achando que porque tá numa DAO, vocês estão imunes à execução da lei e podem ficar impunes? Na. Vocês se lascaram. Por quê? Porque a gente vai dar um jeito de identificar as pessoas e quem faz parte da DAO será responsabilizado. Então presta atenção no tipo de precedente que essa tranqueira vai abrir para o ecossistema como um todo. Presta atenção nessa treta. O precedente é o seguinte. A gente já tinha visto a própria SEC e legisladores norte-americanos falando que se fossem identificados os desenvolvedores seriam responsabilizados pelos projetos que eles estariam executando. A gente já tinha visto essa e já tinha ficado de cabelo em pé. Falou, meu Deus. Agora, o CFTC vem e fala não só os desenvolvedores, mas também os participantes da DAO. Se for identificado, será responsável pelo que a DAO está fazendo. E aí? Como ficamos, ecossistema de DAOs? Como ficamos? Isso aqui pode abrir um precedente muito ruim. Então a gente tem SEC nos Estados Unidos, né? Aí tretando com Proof of Stake, dizendo que Proof of Stake pode, de repente, vir a ser considerado como security. Correndo o risco das plataformas de Proof of Stake terem que começar a fazer KYC. Chega a CFTC e fala, ah, é uma DAO? Dane-se. Quem faz parte da DAO é responsável. E aí, o que você acha? Se começar a identificar um, identificar outro. Como vão fazer? Sei lá. Mas isso pode começar a abrir uns precedentes muito bizarros aí para o nosso ecossistema. E a gente está só no começo dessa briga. Mas ela está caminhando para um lugar muito bizarro. Muito bizarro. Prestem atenção, anotem, podem clipar. Podem clipar, a coisa tá indo pra um caminho aí que tá bem esquisito, tá? Tá bem esquisito. Então teremos mais tretas aí logo mais. Aí, vamos deixar um pouquinho de treta de lado? Por um minuto. CEO da Coinbase. Ele vai fazer uma doação, vai vender, na verdade, né? 2% das coins, né? Das coins, dos estoques, dos shares, das ações da empresa para fundear um projeto de pesquisa científica aí, que é Life Extension, né? Prolongamento da vida. Então, olha só, o cara vai vender 2% das ações da Coinbase. É bastante, hein? Não é pouco. 2% é bastante. Mas ele vai vender 2% das ações da Coinbase para fundear pesquisas científicas sobre o prolongamento da vida. Eu acho que é extremamente questionável aqui, né? O prolongamento da vida. Mas tudo bem. Tudo bem. Tem um monte de gente aí. A própria medicina moderna prolongou demais a vida das pessoas, né? Espero que não seja através do esticamento de pele. Senão daqui a pouco as pessoas vão estar do tamanho de um campo de futebol, com a cara toda esticada.
A gente precisa parar com isso, né? Para de normalizar essa coisa, né, de harmonização facial que estão fazendo aí, que estão esticando tudo, tá tudo ficando quadrado com cara de campo de futebol. Daqui a pouco vai estar do tamanho dos campos de futebol. Eu não sei o que é esse raio de harmonização facial, que parece que a cabeça da pessoa aumenta também, né? Com a cabeça maior e quadrada, chapada, assim, tudo igual, né? Precisa parar com isso. Demonizar. É, o pessoal fica fazendo aí demonização facial. Dr. Who já previu isso, a pele, né? Kurowalker sabe das coisas. Kurowalker sabe das coisas. O último humano. O último humano. Humana, né, no caso. A última humana. Lá no futuro. Lá no dia em que o sol ia explodir. Né? No dia em que o sol iria explodir. Tava todo mundo lá e o último humano estava lá. Isso não prolonga a vida, só muda o skin. É que faz o skin da pessoa ficar, tipo, mais jovem, né? Não que, é que são dois tratamentos diferentes que parece que não se conectam, né, Dani? A gente tem uma coisa que tenta arrumar por fora e uma coisa que tenta arrumar por dentro. O pessoal fica tentando arrumar por fora, estragando o que tá fora, e o que tá dentro tá estragado e não arruma o que tá por dentro. Aí precisam dar um jeito de conectar os dois. Eu acho que o futuro aí do prolongamento da vida vai ter muito sucesso. Quando conseguirem resolver a conexão aí e arrumar o que tá dentro e o que tá fora, né? O pessoal fica mexendo só no que tá fora e por dentro tá podre. Aí não adianta muito, né? Aí não adianta muito. Ah, que bom ter mais Ruvians aí, né? Kurowalker. Tamo junto, cara. Tamo junto. Eu sou do time arrumar por dentro. Tô junto. Tô nessa, Dani. Porque até por fora não tem, né, muito dinheiro. Até para arrumar por dentro é mais fácil, né? O que tá dentro ninguém vê, não vai dar lucro. Pois é, Edilson. Aí tu veio, aí você vem por um lado aí que aí eu sou obrigado a concordar com o senhor, né? Sede não é nada, imagem é tudo, né? Já dizia a Sprite aí. Aí o bicho pega, cara. Mas bom, ele vai aí pegar 54 milhões de dólares para fazer um investimento em projetos de pesquisa para o prolongamento da vida. Eu achei interessante. Eu achei interessante. Eu gosto desse tipo de projeto. Eu acho que assim, a ciência sempre deve ser ter investimentos para que ela possa continuar acontecendo, né? A gente vê tantos governos aí, até o brasileiro mesmo, tirando dinheiro da pesquisa e desenvolvimento, e a gente precisa disso. Precisa muito disso, né? Nick Games, bom dia. Nick Games perguntou, você tem DC? Prefiro Marvel. Desculpa, Nick Games. Foi mal, velho. Foi mal, foi mal. Foi mal. Eu não aguentei, cara. Manda uma exclamação Discord aí no chat, que o bot navegante aí vai te mandar o link do Discord. Exclamação Discord. O bot vai te mandar o link do Discord, aí tu entra lá. A gente tem sim. Ixi, DMHV é Team DC. Aí já vai se juntar com o Fabillions também, que também é Team DC. Tudo baba-ovo de DC. Ah, vocês tudo tem problema, mano. Que liga é Marvel? Vão se lascar vocês todos aí da DC. Tudo zoado, DC. Tudo zoado. Esses caras que... Gosto extremamente discutível aí, DMHV. Caiu no meu conceito. Eu julgo, sim. Eu julgo, tá? Falou que curte DC, eu julgo. Não que eu não goste de DC. Não que eu goste de DC. Não, mas eu até gosto. Não gosto. Mas assim, o passado é difícil, né? O passado é difícil. Tem coisa que você não embeleza. Bom dia, Kiko. Bem-vindo aí, cara. Bom dia. Bom dia. Ó, Welber, prefiro Duna. Pois é, né? Pois é. É que os cara me manda, prefiro Duna.
E aí, cara, eu sou tipo, eu sou de uma época em que tinha HQ do Conan. Então, já, quem já entendeu o link, já aí já ferrou, né, cara? Eu vou até perder meu casamento por causa disso. É, mas é, tá, já tá dada a letra, né? Quem lia Conan sabe do que eu tô falando. Tá pedindo meu Discord porque eu tô no tédio e eu queria falar com alguém lá. Ô, Nick. É, entra no... Eu tenho o Discord. Eu não tenho ele aberto aqui pra pegar o link, mas manda, entra lá no Discord do bloco. Inclusive, tem HQ do Conan hoje em dia? Tem. Entra lá no Discord do bloco, que a galera lá troca ideia de várias coisas lá. E eu tô lá, lógico, né? Tô lá. Ah, o Fábio já vem defendendo o Dr. Manhattan, né, mano? Ah, mas... Ah, e o Fábio vai falar que o Flash é legal, né? Vai falar que o Lanterna Verde é legal. Não, Lanterna Verde também, puta, aí peguei pesado, né? Mas beleza, você pegou o clima, né? Nossa, mano, tem uns bagulho muito ruim. Boa, André Julião, cara que já subiu no conceito e tem a coleção inteira do Asterix. Muito bom, diga-se de passagem, né? Muito bom. Pô, Asterix, cara, porra. Clássico Asterix, né? Clássico. É, tem gente aí que diz que o Asterix já ensinava desde cedo aí que o pessoal podia tomar poções mágicas aí pra ficar super forte, né? E ter alucinações. Olha lá. O Tuco já mandou. Tem HQ do Conan hoje em dia, o Gilmar Lopes. Eu? Ó, oh, HQ do Conan era mó boa, cara. Era mó boa a HQ do Conan. Pô, meu, muito boa. Achei um site maravilhoso com HQ de tudo quanto é tipo há uns anos atrás. Ô, Mônica, compartilha aí, meu. Compartilha aí. Tem umas HQ velhas aí que é legal pra caramba. De games, e que alguém poderia decodificar minha mensagem de código Morse? Ah, se tem alguém que pode aí, o Elber e Fabilions. Eu tenho certeza que você mandar em código Morse pros caras, eles vão decodificar pra você, Nick Games, imediatamente. Eu não vou falar eu porque eu tô ocupado agora com a live, né? Escoteiro, muitos anos assim e tal. Vou falar que eu tenho alguma experiência com código Morse também. Mas manda ver. Olha lá, o Fábio falou, o Elber já tem uma fórmula do Excel pra decodificar a mensagem de código Morse, se pã, né? One Piece não conta, não. Ah, One Piece é muito jovem, né, Nak? One Piece é muito jovem. One Piece é muito jovem. Tá só no episódio 1000. Né? One Piece é muito jovem. Tá só no episódio 1000. Já tá no 1000 e cacetada, né? Já é muito jovem. Já passou do episódio 1000, faz parte. Constantine humilha. Concordo, vai. Constantine é bom. Vamos voltar pra live aqui. Constantine é bom, concordo. Constantine é muito bom. O Elber não decodifica. Ele lê o código como se fosse um texto qualquer, né? Ele já vai lendo, assim, é natural, né? A Mônica mandou ali, falando em Batman, o Piada Mortal e a Última Festa é top demais e pesado demais. Não li. O Fábio colecionava. Não sei se o Fábio continua colecionando Batman. O Fábio colecionava Batman. Ele tinha as capas de todas as... Mano, todos aqueles artistas fodásticos que ilustravam o Batman. O Fábio tinha uma coleção assim, ó. Na boa. Eu tô falando aqui, ó. Se o Fábio colecionava nos anos 90. Se ele continuou colecionando isso até, tipo, hoje, vai ser... Vai ser uma das maiores coleções de Batman da história, mano. Era muito bom. Não, eu tô zoando aqui, DC, mas, putz, eu tinha Superman, cara. Eu tinha Superman. Né? Ah, mas aí eu não sei. Ó, o Nak leu todos os Naruto. Eu assisti todos os Naruto. O Nak leu todos os Naruto. Aí é um outro nível.
É outro nível, não dá para competir, não dá para competir. Eu assisti todos os Naruto e a gente tá desatualizado umas semanas de Boruto, né? É pouca coisa, assim, tipo, é um dia que pega, aí a gente mata o que tá faltando. Mas, pô, cara, ler todos os Naruto é bom, né? Uma que eu gostaria de ler era Gintama. Eu assisti os Gintamas, mas eu queria ler Gintama, mano. Oh, vou falar que Gintama também era muito bom, cara. Ed, dá pra mandar as no chat? A mandar as no chat. Eu não sei o que que é esse as. Tenta esse, o bot não tá achar, vai, né? Aqui. Dá pra mandar. Dá pra mandar, Nick Games, dá pra mandar. Minha placa de vídeo acabou de morrer. Ixi. Attack on Titan é sensacional. Pois é, muito bom. Muito bom também. Muito bom. Não, mangá é demais. Mas voltando. Aí, se eu for desviar o assunto aqui pros mangá, ferrou, né? Eu vou começar a abrir aqui. A gente vai assistir uns capítulos de Naruto. E vai assistir uns capítulos lá do Dragon Quest, né? Que é o novo Dragon Ball. Dragon Ball tem filho agora, né? Tem o um novo Dragon Ball que chama Dragon Quest. Agora, aí a gente vai. Eu que nem assistir Boruto. Dragon Quest e Boruto, né? Ó. Oh. Desliga a mineração no calor, né? Pois é. Então vamos continuar. Vamos continuar. Voltando pra treta. Então falei de coisa. Falamos de coisa boa. Beleza. Acho que foi um bom intervalo, né? A gente conseguiu falar lá de um monte de coisa ruim de governo. Falamos de uma coisa legal, Coinbase. Falamos um pouco de. Falamos mal da DC. Tem que falar. Falamos bem da Marvel. Falamos bem aí de uns anime e uns mangá da hora. Falamos bem de HQ também, né? Aí eu reconheci que tem alguns HQs aí da Marvel, da DC que são bons, mas tem mesmo, é fato, né? É fato. Mas é ruim, mas é ruim. E aí a gente vai falar de notícia ruim de novo, né? E a gente vai falar de coisa ruim de novo. Aí a gente vai falar que existe uma chance muito grande de chegar o KYC no Ethereum. Veja só para onde estamos indo, pessoas. Vamos, olha só para onde estamos caminhando neste momento. O que aconteceu? Bom, o Ethereum teve um merge. Aí o Ethereum teve um merge. Assim que teve um merge, a gente viu no dia seguinte, o merge do Ethereum. Vocês lembram a data do merge do Ethereum? 15 de setembro de 2022. Ano da tecnologia. O ano em que o Elon Musk está fazendo foguete. Né? Ano da tecnologia. Dia 15 de setembro, teve o merge. No dia seguinte, o Gary Gensler nem sequer esperou. Nem sequer esperou a coisa esfriar. Ele já mandou: olha, Proof of Stake pode ser. Você conhece Elon Musk? Tá fazendo foguete, Junis. Tá fazendo foguete, né? Ano da Copa, né? Ano das eleições e ano da Copa. E você aí caindo em phishing, né? Não, mas essa eu já fiz hoje. Essa eu já fiz hoje. Bom, então no dia seguinte aí ao lançamento, né? Ao merge do Ethereum. Angelec, Conhece obrigado Elon pelos 10 Musk? anos. Conhece Elon Musk, né? Tá fazendo foguete. Pois é, né? Obrigado pelos 10 meses, Angelec. Valeu pela força, cara. Obrigado aí. Então, no dia seguinte, o senhor Gary Gensler veio a público dizer que os proof of stake da vida aí poderiam ser considerados securities. A coisa começou a ficar feia. E a gente viu o CFTC, que começa aí a quase que responsabilizar, tá no caminho, responsabilizar os participantes de DAOs. A gente viu esses dias a SEC dizer que, como a maioria dos nós do Ethereum estão rodando sob solo norte-estadunidense-americano, que as transações poderiam ser consideradas americanas, por isso a jurisprudência sobre
Os projetos seria norte-americana dos Estados Unidos da Norte América. Olha só para onde estamos indo. Então, se a gente começa a ter DAO, que é onde as pessoas começam a ser criminalizadas, Proof of Stake se tornando security, jurisdição norte-americana estadunidense para os projetos de tokens lançados aí globalmente. Cara, a gente tá a um passo desses caras começarem a forçar a barra pra cima dos DeFi pra que eles comecem a fazer KYC. Ah, mas vai fazer KYC assim? Por que que vai fazer KYC? Vamos lá. Neste momento, na sexta-feira, a gente mostrou na live que o Ethereum estava censurando mais de 50% dos blocos e que estava subindo, né? Na sexta-feira mesmo, chegou a 51%. Na própria sexta. Vocês viram a live de manhã? Antes de todo mundo, depois vocês devem ter visto o Twitter vir abaixo. E todos os sites de notícia postando informação e a gente vendo. A gente viu aqui na live. Por quê? Porque no Morning Crypto você vê primeiro, né? Você sabe disso. Aqui no Morning Crypto você vê primeiro. Então, os sites de notícia todos começaram a falar sobre o fato de, na própria sexta-feira, ter chegado a 51% de todos os blocos gerados no Ethereum estarem passando por algum tipo de censura. E estão. O que está acontecendo nesse momento, né? O Ethereum... Ah, mas qualquer um valida, coloca bloco. Correto. Mas os validadores, para ganhar mais dinheiro, eles estão vendendo espaço nos blocos deles para alocarem blocos que já venham prontos por algumas empresas. Uma dessas empresas é a Flashbots, que detém aí mais de 80% da criação dos blocos que passam por MEV, que passam aí 81%. Né, estão sendo feitos via Flashbots. De todos os blocos gerados no Ethereum, 57% são blocos gerados por MEV Boost. E desses, 81% de uma única empresa. Ou seja, com isso, isso fez com que o Ethereum hoje tivesse 51% dos blocos passando por censura em compliance com a OFAC. Eles estão censurando as transações que têm destino ou origem Tornado Cash. Isso está acontecendo. Na sexta-feira, a gente fez a live de manhã, mostrou aqui o número passando de 50% no momento em que isso estava acontecendo. Durante o dia, ela ultrapassou 51% e continua aumentando. E este número continua aumentando. Vamos ver lá no MEVWatch agora? MEVWatch.info. Como estamos neste momento? 51. É, aqui tá dando 52, aqui tá dando 51. Ele tá meio na dúvida, ó. Deixa eu dar um refresh aqui. Uma parte tá 52 aqui em cima. Pós merge of FAQ compliant blocks por merge daily. Ah, tá, beleza. Esse aqui é no daily. Esse aqui é no daily. Esse aqui é o de todos. Toda a história. Incluindo todos os blocos. Ah, mas tá dele aqui também, né? Ah, cara, aqui deve estar muito na borda do 52, né? Deve estar virando 52. Aqui deve estar arredondando. Ah, é 50, olha só. 51,75% virou 52 aqui para eles. E aqui não está arredondando. Aqui está batendo só 51. Então esse aqui não arredondou. Esse aqui, 51,75, bateu 52. Vai virar 52. A margem de erro do IPEC, né? É, margem de erro dos Institutos de Pesquisa Brasileiros aí. Isso é muito chato. Então, blocos que estejam passando por censura nesse momento, cara, é um problemaço para a rede. É um problemaço. E como que resolve? Não resolve. Na época que a Marathon começou a querer censurar a transação no Bitcoin,
Ela sofreu um puta de um revés do mercado e parou de fazer. No mesmo dia, ela fez um bloco OFAC compliant e desistiu. Até porque o bloco OFAC compliant dele, a gente viu aqui na live que os caras fraudaram o bloco e colocaram transações lá da Hydra. Da Hydra. Ah, aqui ó, totalmente OFAC. Aí essa transação aqui da Hydra, né? E aqui os caras botam OFAC compliance, mas será que tá OFAC compliance mesmo? Será que não, galera, não dá um jeito de burlar? Muito provavelmente, muito provavelmente. Mas a gente tá há dias com os blocos do Ethereum sofrendo censura. Então, em vias aqui dos 52%, a caminho dos 52%. Então vamos lá. Quem está gerando bloco para o Ethereum já está aí seguindo a cartilha do governo norte-americano dos Estados Unidos da América do Norte. Daqui para forçar transações de DeFi que façam KYC é ó, um estalar de dedos. É um pulo, um pulo. É só estalar de dedos. Plim! É só os caras falarem. Se brincar, pode chegar até 70%. Pois é, cara, tá crescente. Não tá com cara que tá diminuindo. Tá crescente a parada, né? O bicho vai pegar pro Ethereum, viu? O bicho vai pegar pro Ethereum. O Vitalik tá com um problemaço pra resolver aqui. E não tá com cara de ser tão simples a solução. O pessoal lá do Flashbots, eles transformaram o código deles em open source e viraram pra comunidade e falou: não, se você não quer fazer OFAC compliant, pega o código aqui e faz o seu. Falaram. Falaram, você pode fazer o seu. Você pode fazer o seu. Porque se for o meu, vai continuar sendo. Mas não são só eles, tem algumas. Será que vai ter regressão pro Paul? Não acredito, NAC. Não acredito. Eu acredito, pelo que o Vitalik vem falando, é criação de ferramentas de dispositivos on-chain para desestimular esse tipo de atitude. Elas existem? Não. Vai fazer parte da colcha de retalhos. O Nakia. Ô, galera, descobrimos uma novidade aí, ó. O Paul realmente é melhor. Né? Os caras olham assim e falam: nossa, não é mesmo que o Paul funciona? Que é realmente, tipo, é realmente descentralizado? Incensurável? Olha só que coça, não? Mas que coça, não, né, meu amigo? Meu amigones. Né? Ma que coça, não? Pois é, pois é. F Ethereum aqui, cara. F Ethereum. Mas eles não estavam incentivando. Eles estão incentivando o Mavboots. O Mavboots. Tinha que ser o Boots, né? Mavboost. Esse boost desse Mav aí que os caras acham graça aí de ficar manipulando informação no bloco aí e para prejudicar as transações. Dane-se, né? Dane-se você que está querendo fazer uma transação legítima aí, porque você fica sujeito à manipulação da transação e você, por exemplo, ah, vou usar um DeFi. Aí vai você lá desavisado, vai usar o DeFi lá, de repente você toma um susto lá. Você quer comprar um monte de token, recebe quase nada de token. Por quê? Porque manipular a transação na sua frente, né? É, cara, isso é bizarro. Isto é bizarro. Ô, Tuco, oh, meu Deus! Quem poderia prever, né? É difícil. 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 Estávamos falando há quanto tempo vínhamos falando sobre censura de transações no Proof of Stake. Nem precisou muito tempo, né? Parece que no mesmo momento que isso começou a acontecer, imediatamente a censura já estava estabelecida. E ela só está aumentando de acordo com esse gráfico que está aí na sua frente. E qual o caminho? Qual o caminho para resolver? Dois, né? Um, Proof of Work. E dois, descentralização real.
Né? Esse artigo que saiu na Cointelegraph, ele é bem interessante porque ele fala que os nós, eles podem tirar o trono dos gigantes da tecnologia da Apple ao Google. Não só isso, né? Ter a capacidade de rodar o próprio nó vai trazer a sua própria soberania no futuro. Ela vai permitir que você seja real dono dos seus dados, que você tenha controle das suas transações, inclusive da sua identidade e das mensagens com quem você troca, as mensagens que você troca nos messengers e os seus dados pessoais e a, putz, que tudo que é seu ficará com você, o seu nó, de maneira transparente, bastando tão apenas instalar um nozinho aí do Bitcoin na sua casa. É, mas por que? Você é hater do Ethereum? Não é que eu sou hater do Ethereum. Eu falo pra você, vai lá e instala um full node do Ethereum na sua casa. Instala um full node do Bitcoin na sua casa. Vê qual que você consegue guardar. Qual? Né? De quem? De quem que funciona? Né? O Nakna trouxe ali, ó, fora a possibilidade de ainda lucrar com ele na Lightning Network. Exatamente. Você pode receber uma receita passiva pela prova de trabalho. Pela prova de trabalho que você executa. Né? Executa uma prova de trabalho que é rotear transações de A para B. E aí, estão desenvolvendo um método mais eficiente para roteamentos na Lightning Network. Sabe quem que está encabeçando esse desenvolvimento? Ninguém menos que esses caras aqui da Zibd. Eles mesmos. A Zibd é aquela wallet que eu já falei que vocês têm que baixar e instalar no seu celular. Uma walletzinha da Zibd. Né? Não custa nada. Instala aí. Né? Para pelo menos poder dar uma pistolada aqui na live e pegar uns satoshizinhos. Eu pelo menos tentar pegar uns satoshizinhos que eu sorteio aqui todos os dias na live. A Zibd, ela vem contribuindo muito com o desenvolvimento da Lightning Network com um monte de código open source. Um monte. Mas veja só. Dentre os desenvolvimentos deles, eles estão desenvolvendo um protocolo chamado No Big Deal. E o site é bem sugestivo. NoBigDeal.WTF. WTF. Esse é o site. Vou pôr o link para vocês na tela. Esses caras são demais, cara. Então, o site é nbd.nobigdeal.wtf. Nesse site, eles estão desenvolvendo um monte de iniciativas open source que vão desde wallets on-chain na Lightning não custodiais, porque a wallet deles, aquela que você baixa no celular, ela é custodial, mas os caras têm ferramentas aqui para wallets não custodiais. Eles estão criando o set address, né, que é o set address. Estão criando aí um decodificador de código de QR Code da Lightning. Estão desenvolvendo essa OBW, essa wallet on-chain não custodiável. E todos esses projetos aqui são open source. Quer saber mais? Dá um clique lá. Caio no GitHub. No Big Deal, what the fuck? Da Zibd, caiu no GitHub dos caras, direto na wallet. Ó, é uma wallet Bitcoin, open source, iniciativa da Zibd, para utilizar com servidor Electron. Bacanosa, cara. E eles estão desenvolvendo uma metodologia nova para abertura de canais. Eles estão desenvolvendo uma metodologia nova, um novo protocolo para abertura de canais e você não ter que gastar tanto com a abertura e fechamento de canais. Isso é muito legal. Então, quando a gente fala em nós, a gente vem falando aqui de censura, vem falando tal, a gente fala do Bitcoin, obviamente. A possibilidade de você rodar o seu próprio nó é o que vai te trazer aí liberdade, soberania, privacidade efetiva de verdade. Né? Você vai ter isso com o nó Bitcoin. Falando em Lightning Network,
a possibilidade de você ainda ganhar uns satoshizinhos aí pelo trabalho efetuado de rotear transações dentro da rede. Você pode ganhar um satoshizinho aí fazer trampando, né? Trampando. É bom, né? Trampando. Ninguém tá stakeando em você. Ninguém tá stakeando nada. Você tá trampando. E tá recebendo uma recompensa pelo trabalho que você executou. E aí a Zibre tá trabalhando nesse novo projeto aqui que eles chamam de Hosted Channels. Tá? É um novo conceito para abertura de canais na Lightning Network, que está muito inicial ainda. Mas olha só o que, que os caras falaram sobre esse novo protocolo que eles estão desenvolvendo. Se liga. Me fala se isso não é legal. O foco em canais hospedados para esta primeira onda de lançamentos é porque acreditamos que é um dos métodos mais promissores de escalar Bitcoin através da Lightning Network para as massas de maneira soberana, mantendo o UX fácil. Eles estão pensando no UX, então o canal vai ficar aí, vai ser um canal hospedado com uma carteira Lightning sem custódia. Cara, isso aqui é totalmente inovador, tá? Isso aqui é totalmente inovador. Canais hospedados. Uma carteira Lightning sem custódia, por exemplo, OBW, pode ser deles. Configurada em segundos, solicitando um canal hospedado de um ELSP, um provedor de serviços Lightning. Esta cara vai é uma ganhar configuração com confiável, mas apenas temporariamente. Depois que os usuários ganharem Bitcoin suficiente por meio desses canais hospedados, eles poderão abrir os canais Lightning normais. Essa notícia é maravilhosa. Essa notícia é maravilhosa. Então, você pode abrir um canal hospedado para a Lightning Network. E quando você ganhar Bitcoin suficiente através de um provedor de serviços Lightning, você vai abrir seus próprios canais se você quiser. Se você quiser. Óbvio que, né, que eles vão ficar com um fizinho, né, por gerenciar os canais e tal. Mas você pode abrir com alguém que vai fazer esse trampo por você. E depois que você ganhar Bitcoin suficiente, fala assim, ah, beleza, agora eu posso pagar a abertura do meu próprio canal aqui. Aí você vai e paga. Meu amigo, isso aqui é game changer. Isso aqui é game changer. Tá? Isso aqui vai facilitar que ainda mais pessoas possam rodar seus próprios nós aí e seus nós Lightning. Isso vai ser muito legal. Isso vai ser muito legal. Tá muito no começo ainda. Muito no começo. É uma iniciativa super recente. Mas, obviamente, a gente vai continuar acompanhando aqui, porque, pô, interessante, né? Interessante. Então, Nak, mais uma informação aí para complementar, tá? Mais uma informação aí para complementar. E você pode, inclusive, ganhar dinheiros aí. Ganhar dinheiros na Lightning Network, utilizando, sem conhecer nada, sem precisar ficar configurando um monte de canal, tal. O canal é hospedado. O Satoshi na Lightning é seu. Isso aqui é muito legal. Ó, eu vou falar pra vocês. Até o TBG tá rodando, tá instalando uma máquina pra rodar um nó. Até o TBG. E o TBG é um cara que não conhece muito. Ele não é do mundo de tecnologia, tá? Não é do mundo de tecnologia. O TBG é... Pô, mano, o cara tá indo atrás, ele tá instalando o próprio nó, tomou a surra lá com os Linux da vida lá. Mas tá lá, vai reinstalar o Linux lá na maquineta dele, velha lá. E vai colocar o nozinho Bitcoin com Lightning pra rodar. E vai fazer, assim. É fácil, é fácil, é fácil. Acho que melhor seria automatizar a abertura de canais. Já existe sistema, viu, Tuco, que trabalha com abertura e fechamento automatizado de canais, baseado na lucratividade. Já tem. Tem scripts que fazem isso para você. Dá para escrever o próprio, mas já tem scripts que fazem isso. O futuro vai ser todinho automatizado. A galera já está muito preocupada com isso. Então, na hora que você colocar o seu nó, se você quer, você quer rentabilizar o nó, eu não lembro o nome do script. Eu vou buscar, depois eu te passo. Eu te passo. Eu não rodo o script que abre canais, abre e fecha canais automaticamente. Eu não rodo esse script. O script que eu rodo é para encontrar canais. O que eu rodo. Mas tem um... Eu tava vendo, foi o pessoal... Num dos grupos de Lightning Network que tava falando que tem um script que abre e fecha canais. Para você.
Eu não rodo para abrir e fechar canais. Eu não acredito muito nessa de abrir e fechar canais. Eu gosto de olhar e porque assim, cada caso é um caso, né? Eu já comentei aqui que ter um canal aberto, para ter um canal que funcione, que possa rotear, não é só abrir o mesmo canal. Por exemplo, se o Tuco for abrir o mesmo canal que eu tenho aberto. Se a minha latência for menor, se a minha liquidez no canal for maior, pode ser que o meu canal roteie e o dele não. Então tem muitas variáveis aí. Então o ping leva em consideração, a reputação do nó é considerada, né? Latência, liquidez, conexão, centralização do seu nó. Então não basta copiar, tem um trabalho aí. E eu gosto de vez em quando parar e ficar analisando os números e ver qual meu índice de centralidade, né? Como que eu posso mover o meu nó mais para o centro da rede, abrindo novas conexões, para ajudar a rede, né? Para ajudar a rede. Eu estou mais pensando em número de conexões do que o retorno financeiro. Ele existe, mas ele é consequência de eu ter um nó bem centralizado. Quando eu falo nó bem centralizado, não significa que é uma rede centralizada. Significa que o meu nó, ele tem tantas conexões que ele consegue fazer o Bitcoin de um lado da rede da Lightning utilizar o meu nó para enviar ele para o outro lado da rede da Lightning. Quando eu falo centralizado, é nesse sentido. É como se fosse um posicionamento geográfico. Eu tenho diversos pontos. Eu quero conectar esses pontos, então eu coloco o meu nó se conectando nesses pontos diretamente. Então ele permite que transações que estejam vindo de um lado passem pelo meu nó e vão para o outro. Esse é o nível, não é de centralização, chama de centralidade. O termo mais correto seria centralidade. Qual o nível de centralidade? Não de centralização. Qual o nível de centralidade do nó? Então, obviamente, eu ganho lá uns satoshizinhos lá por fazer as transações. Serem roteadas, mas o meu foco muito é contribuição com a rede e ter um nó que tem um nível de centralidade grande. Qual seria a quantidade mínima de sats para valer a pena investir em canais Lightning, na sua opinião? 5K. Mínimo 5K. 4, 5K para você ter 2K, 2K e meio de cada lado. Satoshis, né? 4K dá 2K satoshis é. Desculpa, não K, milhão, né? 5 milhão, não mil. 5 milhões de satoshis. 5 milhões. 4 milhões para ter 2 milhões de cada lado é pouco. Então, assim, se pensar na rede da Lightning, a partir de 5 milhões de satoshis, 6 milhões para cima você já fica, puta, fica legal. Menos que isso, só se você quiser ter uma conexão. Mas você não vai. Nossa, tem gente que abre 500 mil. Que nem tem um canal lá que você abre com um canal e ele abre com você de volta um canal de 500 mil satoshis. Nunca passa nada. Nunca chega nada. O cara abre com você o canal de 500 mil satoshis. Nunca, nunca passa nada. 500 mil. Puta, mano, não passa. Né? Ah, sem dúvida, MHV. Sem dúvida. Então, assim, eu acho, minha opinião, pela minha experiência, canais com menos de 5 milhões de satoshis é muito pequeno. É muito pequeno, muito pequeno. Muito mesmo. Ele esgota. E qual o principal problema? O problema é que vamos supor que você tenha colocado um nó. Esse canal tá com uma centralidade bacana e ela começa a rotear bastante satoshis. Aí você fala, pô, tá roteando legal. O problema é que quando você roteia, os satoshis saem de um lado e vão para o outro. Saem de um lado e vão para o outro. E se os satoshis se deslocarem todo para o outro lado, você precisa fazer o que a gente chama de rebalanceamento. E rebalanceamento é uma transação. E ela vai consumir satoshi. Então pode ser que os satoshis que você ganhou de FII por transacionar de A para B, na hora que você vai fazer o rebalanceamento, você vai ter que pagar para todo mundo FII para poder mandar o Satoshi de volta lá pro seu canal. E aí, nessa brincadeira, o que você ganhou de Satoshi, você perdeu. Às vezes, ficando até no negativo, né? Então, se você abre um canal muito pequeno, você vai ter que rebalancear mais vezes.
E todas as vezes que você tem que rebalancear, vai ter que pagar FII para alguém. E aí você vai diminuir sua margem de lucro. Se você tem um canal grande, bojudão, com bastante liquidez dos dois lados, tá balanceado o meninão, ele vai transferir um montão de satoshi de um lado para o outro e você não vai precisar fazer tantas transações de balanceamento. Vai fazer menos, né? Como você vai pagar sempre a mesma quantidade de FII, praticamente, cara, aí fica mais sussa, né? Você faz menos balanceamentos, gasta menos. Assim, canais maiores, menos rebalanceamentos, você paga menos FII. Obviamente, o saldo de satoshis entre o que você ganhou e o que você teve que pagar, maior. Vale mais a pena. Então, assim, a partir de 5 milha, menos que 5 milha, vai rotear? Vai. Eu tenho canal de menos. Eu tenho canal com menos. E rotei, dá uma dor de cabeça. Só que eu sou mó pão duro e não quero fechar o canal, porque tá roteando. Aí eu deixo o canal aberto lá, né? Mas é um saco. Canais pequenos mais antigos, meus canais mais antigos são canais pequenos. E aí eu tenho que ficar rebalanceando, é um puta de um saco. Eu não, né? O robô fica, eu falo um puta de um saco porque eu sei que, putz, mano. Aí ele fica lá tentando e procurando rotas e gasta processamento da máquina, né? E agora é um Raspberry Pi burrão. O Raspberry Pi mal tem processamento. E aí fica lá consumindo processamento da máquina porque fica testando rota na rede toda pra achar uma rota que o custo dê lucro. Só que minha margem de lucratividade vai lá pro chão, né? Eu continuo lucrativo. Ele não faz rebalanceamento pra mim se eu for ter prejuízo. A minha máquina não rebalanceia no prejuízo. Mas gasta e o meu lucro vai-se embora. Então, meu lucro diminui. Beleza, Tuco? Entendeu por quê? É isso. Então, prestem atenção aí nos projetinhos da Zibri. A Zibri tá mandando ver, cara. A Zibri tá mandando ver. Eu acho isso aqui super positivo que os caras estão fazendo. Eu achei bem legal, viu? Bom, indo pros finalmente aqui, ó. Vou até dar um pulo. Dizeram que ele fez junto com a Epic, a varada? Bom, eu vou ser taxado. Aqui a gente já sabe que eu vou ser taxado, né? Eita, peraí. Sai da tela. Bom, então o que acontece? Ele lançou aí no sábado esse clipe novo. E lançaram aí uma série aí de músicas do Aoki, Snoop Dogg, e mais uma porrada de instrumental, um monte de coisa em formato de NFTs também. E ele tá fazendo essa parada aí, mano, de colocar tudo dentro do mundo de Web3. E o Snoop Dogg, cara, doidão do jeito que é, ele tá fazendo a parada pegar. E tá mandando ver, do jeito dele, né? Mas legal, cara, ficou muito bem feito o clipe. Ó, deu um trampo de render aí, hein? Deu um trampo nervoso de render pra esse clipe dele. Mas ficou muito bom. Aí ele meteu MP3, NFT, metaverso, tudo num clipe só. Mandou uma crítica social nervosa. Eu acho que tá certo. E o maluco tá fazendo, cara. Ele tá vivendo esse meio. Ele se apaixonou, tá vivendo. Pô, ele fez... A gente viu lá o clipe dele, do lançamento dele com o Eminem. A gente assistiu também aqui no Morning Crypto o lançamento dele com o Eminem. Esse outro lançamento que foi no sábado. O cara tá pegando as músicas dele, tá botando em NFT e é o jeito que ele tá vendendo e fazendo dinheiro com isso. Tá trabalhando com o metaverso. Tá, cara, vai ter muito mais coisa aí patrocinada por esse cara num futuro próximo. Ficou legal, né, Mônica? Ficou legal pra caramba esse trampo dele aí com o Eminem. Ficou legal pra caramba. Né? Melhor a música a partir de um meme, né? Porra, mano. O cara é foda. Pode falar o que quiser. Mas Snoop Dogg é um cara que, mano, ele é foda. Vamos combinar? O cara manda bem. Ficou legal o trampo. Muito melhor que a nossa rapper, né? Muito melhor que a nossa... Nem vou trazer a nossa rapper hoje. Nem vou estragar esse clima bacana que tá aqui do final da live. Não vou quebrar.
Não vou quebrar. Vou direto pra corrida de cavalinho. Não vou estragar. Não vou estragar. Chegamos aí no Shitcoin Horse Racing do episódio 317 do Morning Crypto, porque o 316 foi um game em cripto que aconteceu ontem à tarde, né, no Brasil. Aí quem pegou, pegou. Quem assistiu, assistiu aí as peripécias do casal aqui lá no jogo, né? Perdeu. Então o episódio 316 aí foram só peripécias dentro do game. Aí hoje 317, né? Mas tamo aí, teve live ontem. Ô, brincando, foi 2 horinhas de live, cara. Brincando, foi duas horinhas de live. Gameplay de milhões ontem, né? Gameplay de milhões, pois é. Vocês viram aqui toda, né? É. A Mônica, ela... Strike na Mônica, eu esqueci de mandar um strike pra ela no começo da live, mas vou falar que você tá strikeada, tá? É que, internamente, aqui dentro do meu coração, você tomou outro strike, tá, Mônica? Porque você fica me zoando, mas você não tem coragem de falar da Miriam e toda a destreza da Miriam pulando com o boneco dela. Né? A destreza pulando. Isso você não fala. Isso você não fala, né? É. Eu, só porque eu não sei pilotar um avião de cueca. Porra, mano. Dá, né? Porra. Caramba. Mas vamos lá, a gente vai pro... O Shitcoin Horse Racing de hoje. Se você quiser participar, escolher qual criptomoeda vai montar um dos cavalinhos aí, né? É só mandar cavalinho no chat. Qualquer uma das top 100 do CoinMarketCap vai poder montar e você, de repente, pode escolher. Tem 9 aí que já deram cavalinho aí. Vamos ver quem vai ser o primeiro. É só mandar cavalinho no chat. Ai, escolhi antes! Just stop! Mônica, é pra você essa, tá? Ó, ó lá. Stop! No! Just stop it! Mas manda ver. Só manda qual criptomoeda vai. Ada vai montar o cavalinho branco, então? Beleza. Cavalinho branco vai ser montado por Ada, a stablecoin da Cardano aí, ó. Vamos ver qual criptomoeda vai montar o cavalinho azul. Já danada. Ô, Gabriel. Espera aí que eu tenho uma que é boa pra essa também, ó. Essa é pro Gabriel. É, tá bom. Eu separei uma dessa pra você, tá, Gabriel? Bom, Edu Hirata, fala pra gente, Edu, qual criptomoeda vai montar o cavalinho azul? Eu vou ter que escolher outro, mano. Vou ter que escolher outro. Eu fiquei magoada. Pois é, pode até ser, tá? Pode até ser. Acasou, Edu Hirata, sinto muito. Que rufe os tambores, vamos pro próximo. Eita, apertei os botões aqui no susto. Não, é BTC, beleza. Fica o BTC aqui. Miojo, obrigado pelos 15 meses. Valeu pelos 15 meses, valeu pelo apoio aí, Miojão. Tamo junto. Então fica aí, ó. Cavalinho verde agora do Parmeira. Do quase. Quase, quase. Fabilhas! O próprio Fabilhas. Eu tirei. O Fabilhas só tem o som do Fabilhas aqui. Qual, Fabilhas? Qual? Que marmelada, Daniele. Que marmelada que nada, mano. Que marmelada, o quê, mano? Olha lá o Fabilhas, tá enrolando agora, cara. Marmelada é de marmelo e marmelo é bom demais. Então eu sinto muito. Marmelada é legal, eu gosto. Então fica na sua aí, mano. Ele falou? Falou o quê? HT? HT. HT. Então aqui, ó. HT
no cavalinho do Parmeira do Fabílias, que é parmeirense. Não sei se o Parmeira ganhou, mas o Verdão da Imperial perdeu no final de semana. Aí, né, era muito a cara da Imperial mesmo perder. Mas teve um Verdão que perdeu, outro Verdão que eu espero que tenha ganho. Ganhou ou perdeu? Ganhou ou perdeu? Perdeu ou ganhou? Não ganhou? Não ganhou? Ganhou ou perdeu? Perdeu! Ganhou! Tá um gênio pra ganhar essa prova. Como que é? Braçada com braçada. Pois é. Vai perder, vai ganhar, vai perder, vai ganhar. Fica rico, fica pobre, fica rico, fica pobre. Já chegou, já se foi. Já chegou. Vai perder, vai ganhar, perdeu. Ganhou! Desculpa, desculpa, desculpa. Desculpa, mano, desculpa. Eu feriado foi foda. Feriado, vocês estão ligados. Vamos ver quem vai ser o último para escolher a criptomoeda do cavalinho caramelo das ruas aqui, ó. VMHV! VMHV! Fala pra gente, MHV. Qual das top 100 do CoinMarketCap que vai montar o cavalinho das ruas? SNX. SNX. O cavalinho das ruas, então tá aí, ó. Já estão abertas as apostas. Se você acha que quem vai ganhar a corrida é o cavalinho branco, pé de pano, montado aí pela stablecoin da Cardano, a ADA. Exclamação bet branco e a quantidade de bloquitos. Se você acha que quem vai ganhar a corrida é o cavalinho azul, montado pelo pai de todos, o Bitcoin. Exclamação bet azul. Ou, se você acha que quem vai ganhar é o cavalinho do Parmeira, do Palestra Itália aí, montado pela HT. Exclamação bet verde. Ou se você acha que quem vai ganhar é o cavalinho das ruas, o cavalinho caramelo, montado pela SNX, exclamação bet marrom. Lembrando que ao final da primeira volta eu fecho as apostas. Então tá aberta a corrida, que vence o melhor cavalo. E é dada a largada, sai na frente aí SNX brigando por um nariz com HT, vira na frente HT... Passa à frente, aí a SNX perdeu o passo, quebrou a pata, vai ficar para terceiro, HT vai disparando, vai Verdão, só assim para você ganhar Verdão, empurra Verdão, empurra Verdão, e o Verdão ganha mais velocidade ainda para deixar os parmeirentes felizes que empatou no final de semana, F Verdão, vai Verdão, e dispara de novo o Verdão aí ó. Vai, aumenta a distância e ninguém pega mais o Verdão. Só assim pro Verdão ganhar, estão dizendo. Pera aí, deixa eu ver no ponto aqui, Galvão. É isso mesmo. Só assim pro Verdão ganhar. Vai dar uma volta, mano. Vai dar uma volta. Uma volta no caramelo. Uma volta no azul. Uma volta no azul. E encerra a corrida em primeiro lugar, HT. Os outros três vão ter que fechar a última volta ainda. Desgraceira, mano. Desgraceira. Deu a volta. Toma. Toma. Tá igual o Brasileirão. Olha lá, Edu Hirata. Olha lá, olha lá, olha lá. Cara, nunca aposte contra o Verdão. Só isso que eu te digo, tá? Nunca aposta contra o Verdão. Apostou contra o Verdão e lascou. Se lascou, se lascou. Só isso. Último lugar, o cavalinho caramelo das ruas. Então, primeiro lugar, Verdão HT. Nossa, mano, todo mundo foi de Verdão. Ô, quem não foi de Verdão aí, vamos combinar, hein? Com que foi? Oi, seu Botox zoando, mano. Olha, olha, olha a Mônica Cristina causando, causando no chat com o senhor Botoshi, mano. Ensinaram pro senhor Botoshi, cara, que mancada. Olha lá, Palmeiras tá voando, mano. É criptomoeda, Verdão tá voando, mano. Verdão tá voando. Olha lá, 6.260 bloquitos, 14 participantes, 71% apostou no Verdão. Quem não apostou, paga, marreco. Passe os seus bloquitos. Tá pago. Eu já vou abrir aqui as apostas. Vou abrir as apostas para... Cadê aqui? Vou abrir do Ether mesmo, hein? Vamos ver do ETH? Como que fica aí com o processo de censura do ETH?
Tá aberto, ó. Apostas abertas aí para o Ethereum. Se estará positivo ou negativo no programa de amanhã. Já começaram metendo aí do lentão, hein? Mandaram do lentão aí. Mas tá aí apostas abertas. E para finalizar, a gente vai aí pro sorteio de Satoshis aqui do final da nossa live. Então, se você quiser participar do sorteio de Satoshis que acontece agora, basta escrever Satoshitos no chat. Cadê? Satoshitos no chat, countdown na tela, 45 segundos aí, hein? 45 segundos. Cadê? Banquem, Mônica. Cadê? Ah, o bote? Caraca, mano. Que perseguição do bote. Passou aqui no chat, eu nem vi. Ô, mancada do bote aí. Vou trocar uma ideia com esse bote aí que tá de sacanagem. Embora você esteja me zoando, o bote tá me defendendo. Não vou falar com o bote nada. O bote me defendeu. É, isso é reparação histórica. É isso. Vamos lá, é 3, 2, é 1. Que rufem os tambores. Vamos ver quem vai ser o feliz ganhador do Satoshi do episódio 317. Marquinhos FL é o ganhador da live de hoje. Marquinhos. Cadê? Marquinhos tá no chat? Tem que tá, né, mano? Que var, cara. Não foi Thiago, mano. Foi Marquinhos. Tá funcionando aí, ó. Cadê? Ô, Marquinhos tá aí, cara. Já vi mensagem do Marquinhos aí, mano. Ó, aqui estou. Já mandou mensagem. Boa. Não tô vendo. Como não tá vendo, tá aí no chat logo em cima, cara. Tá aí, ó. Não apareceu aqui na minha tela ainda, mas vai aparecer. Mas eu tô vendo, é o Marquinhos. Aqui estou. Né? Até parece música... Que música da Disney que era Aqui Estou? Sou representante do Marquinhos. Ah, é, da Elsa. Pode mandar pra mim, capa. Tá aí, ó. Marquinhos tá aí sim, mano. Marquinhos, tô te passando já neste exato momento os seus Satoshis, meu cara. Aqui, ó. Marquinhos FL, parabéns. Obrigado aí pela participação na live. Aí, pra sacar, é só dar uma pistolada lá no site dos Lightning Gifts. Parabéns. E vou te passar também, Marquinhos, já os seus bloquitos, cara. Cadê aqui, ó? Marquinhos, DM para transformar 6.600. Esses sets em 46 octilhões. Boa, mano, é muito. Já foi, Marquinhos, já tá lá na conta, cara, tá? Já deu uma fortalecida lá. Nos satoshizinhos lá pra você. Satoshi e nos bloquitos, cara. Já foi. Satoshi e bloquitos, meu cara. Já foi, então. Já tá feito. Cadê? Já tudo certo. Então é isso, pessoal. Olha lá, tô rico. Já foi bloquito pra dedéu, mano. Então vou ficando por aqui, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Fiquem espertos aí com o que tá acontecendo no nosso ecossistema, porque a coisa tá caminhando pra um lado meio obscuro, meio sinistro aí. De KYC, censura, controle, principalmente lá pelo governo norte-americano. A gente vai continuar acompanhando isso de Marquinhos, perto. Marca aqui tem, marca aqui é aqui. Nosso, venha de DM. Mano, o Elber é muito bom, mano. Cara, esse cara, ele tinha que trabalhar com marketing e publicidade, mano. Tem que trabalhar com marketing e publicidade. É muito bom. WB e 400 associados, olha lá, né? É WB e os 400 associados, né? Tinha um filme, tem uma história antiga aí, né? Do Alibaba e os 40 ladrões. Tem WB e 40 associados. Porque é assim que DAO funciona, né? Na DAO todo mundo é associado, né? É assim? Pois é. Então vou ficando por aqui, pessoal. Amanhã tem mais Morning Crypto no mesmo bit e horário, né? 8 da manhã em twitch.tv/edostv. Agradeço aí as mensagens, a todos os subs aí, né, as renovações de sub da galera, obrigado mesmo de coração, pessoal, obrigado pelo apoio, pela confiança aqui no trabalho que a gente vem fazendo, né. Então vou ficando por aqui, amo vocês, se cuidem, fiquem seguros, juízo com seus investimentos aí
Eita, mano, quase que eu meti um John Travolta, cara. Quase, quase. Voltamos amanhã nesse mesmo canal. E não esqueça do CPML. CPML. Contribuição provisória sobre movimentação na Light. Não tem. 75. Não tem. Tá banido tudo. Tá banido. Não. Bitcoin. Não tem imposto sobre transação movimentada. Não tem nada disso. Só põe o seu canal na Lightning, que vai dar bom. Sobe seu nó. Canal na Lightning. Recebe uns satoshizinhos aí pra fazer uns roteamentos. Exerça a sua soberania, a sua liberdade e a privacidade sobre seus dados. Bitcoin tá aí para isso, não se esqueça. A gente volta amanhã. Até mais, galera. E tchau.